minutos para beber 2, 3 litros por dia. E 24 horas para beber 2, 3 litros. Mas, felizmente, quando entrei na casa desta instituição espiritualista, portanto, consegui cortar, mas ainda bem. Não tenho, mas ainda bem. Nem eu próprio consigo imaginar. Ou seja, esperança eu tenho que o meu futuro seja melhor. Agora, acreditar, já não sei se posso acreditar. Ora, se vão 5 ou 6 anos neste tipo de situações, como é que eu vou acreditar no futuro se nestes 5 ou 6 anos ainda nada se resolve? Olha, melhor saúde, e talvez, quem sabe, continuar com o artesanato, já que trabalho lá, continuar com isto e ver como pode ser. Pode ser daqui um pedacinho do futuro, porque o artesanato não se vende assim de um pé para a mão. Mas posso vai vender uma coisa ou outra. E pode ser. Esta seja, esta arte seja o caminho que me leva para fora. Pode ser. Depende também da saúde. Disse um doutor da lei para o tentar, mestre, preciso fazer para possuir a vida eterna. Respondeu-lhe Jesus, que é o que está escrito na lei, que é o que lês nela. Ele respondeu, amarás o Senhor teu Deus, de todo o coração, de toda a tua alma, com todas as tuas forças e de todo o teu espírito e a teu próximo como a ti mesmo. Disse-lhe Jesus, respondeste muito bem, faz isso e viverás. Mas o homem, querendo parecer que era justo, dizia a Jesus, quem é o meu próximo? Em resposta, Jesus disse, um homem. E um homem que descia de Jerusalém para Jericó. Vamos ver então aqui que o próximo é um homem. Não disse, é o João, é o António, a Maria, a Carla, a Antonieta. Não, um homem. Um homem que significa um conjunto de seres. Homens e mulheres. Então, o próximo podemos ser todos nós. Todos nós podemos ser próximos. Podemos, não, somos o próximo. Uns dos outros. E eu recordo-me de uma história que eu vi aqui há uns meses atrás,
quando efetivamente estudávamos esta parábola, eu vinha no carro e ouvi no rádio uma história de um senhor chinês, aliás, passou inclusivamente nas redes sociais, e que vinha do trabalho para casa. Na China, como em outros países, em Portugal, se calhar em algumas cidades, nas grandes cidades, vai já acontecendo isso, as pessoas têm medo de se ajudar umas às outras, com medo de serem atacadas, ou seja, de ser uma rasteira. Não vou ajudar porque também é a violência já muito provocada até pelas carências sociais, que já vai acontecendo, porque as pessoas já não se ajudam com receio. Se eu gosto, se calhar, é um assaltante, portanto, e na China isso também acontece. E o senhor, ao ir do trabalho para casa, viu uma senhora que tinha sido atropelada, caída no chão, caída na estrada. E quem atropelou passou adiante, não é? E não quis saber, fugiu. E ele pensou: bom, é melhor não ir ajudar a senhora porque pode ser um embuste, pode ser uma ratoeira, provavelmente. Então foi para casa. Em casa, ele vivia com a mãe. E portanto, todos os dias a mãe esperava por ele em casa, e quando chegou naquele dia a mãe não estava. E pensou: bom, provavelmente foi fazer, atrasou-se nas compras no dia a dia. Mas o tempo foi passando e a mãe não havia maneira de chegar. E de repente fez um clique e pensou que poderia ser efetivamente a senhora que ele viu caída na estrada. E foi ao hospital, foi à procura, e efetivamente a mãe tinha sido atropelada. A senhora que ele não ajudou era a própria mãe. Então nós estamos livres, efetivamente, de hoje para amanhã precisarmos da ajuda de quem quer que seja. E se nós pensarmos no sentido espiritual do termo, todos nós já podemos ter sido familiares uns dos outros, não é? Eu já posso ter sido irmã ou mãe de qualquer um de vós que aqui estão. Porque, efetivamente, a vida é do Espírito. Todos nós temos várias experiências e podemos reencontrar várias vezes. Então, pensando desta forma, nós somos todos uma família universal, ainda que não possamos ser no sentido económico. Portanto, temos que ter a noção de que, efetivamente, todos nós podemos ser próximos, e somos, porque quem de nós não tem a necessidade de desabafar? Quem de nós não precisa de um conselho? Quem de nós não precisa de carinho e alguém? Quem de nós? Porquê é que nós vimos ao Centro Espírita? Porquê é que nós aqui estamos? Uns temos problemas de ordens morais, de ordens espirituais, outros temos de ordens materiais, enfim, todos nós temos problemas. E o principal problema é, efetivamente, são as dificuldades morais. Porque se nós tivermos dois seres vivos, um cão e um ser humano, e vamos supor que o ser humano sou eu, se o cão tiver uma pata partida e eu partir uma perna, fisicamente, no sentido físico do termo, a dor tem o mesmo mecanismo. Portanto, a dor é igual. O problema da dor, o cão, depois de partir a perna, passado uns tempos, anda para aí a coxear, não é? Todo contente. E nós não. Porque o problema não está na dor física. O problema está nas dores morais que as dores físicas nos causam. Pelo facto de eu não poder ir sair com os meus amigos, ir para a discoteca, não é? Divertir-me, porque tenho. E é uma coisa muito simples. Hoje não vamos falar dos problemas das dores mais profundos ainda. Então, o problema está nas dores morais. E todos nós precisamos uns dos outros e temos as nossas dores. E este homem descia de Jerusalém para Jericó. Quando estudámos geograficamente esta questão, fomos ver que Jerusalém, à época de Jesus, era considerada a cidade santa, não é? Onde habitavam os doutores da lei. E Jericó era considerada a cidade do comércio, a cidade da má vida. Vamos transpor isto para o ensinamento que Jesus nos quis trazer. Então este homem vinha de Jerusalém, da cidade santa, estava bem e veio para Jericó e de repente ficou mal. Ou seja, todos nós, neste momento, podemos estar
Bem, daqui por uns minutos, quando sairmos daqui, ninguém nos diz que não vamos precisar. Aliás, financeiramente ou materialmente falando, nos dias que ocorrem, muitos de nós já tivemos uma vida estabilizada, de repente ficámos sem emprego e tivemos que nos habituar e lutar para superar as nossas dificuldades. Então, estamos bem e de repente ficamos mal. Vamos falar do nosso amigo José Rodrigues. Como ouviram, ele tinha... Para já era muito bem falante. Repararam? Era muito bem falante. Nós fomos ver a vida dele e ele tinha sido casado, tinha um filho de há coisa, portanto, tinha 13 anos, que vinha visitá-lo a Viseu e não sabia que ele estava na rua, que ele vivia na rua. Pensava que o pai tinha uma vida normal, tinha um trabalho, porque já estava separado da mãe. Ele diz que ficou nesta situação por causa dos imigrantes e do trabalho da mão de obra barata. Era tão bem falante que ele conseguiu, em pouco tempo, falar mais ou menos das situações gerais de qualquer do sem-abrigo. Ele apanhou várias, deu vários testemunhos. Ele falou por quase todos eles. As dependências, o ficar sem trabalho. Aquilo que aconteceu não foi, com certeza, ficar sem trabalho. O problema do álcool, obviamente, que já estava enraizado na vida dele, ele nunca começou a beber quando ficou na rua, com certeza, e provavelmente foi o vício que levou à destruição da vida familiar que tinha. De qualquer das formas, ele tinha um emprego. Ele era perseguido de eletricidade, fez curso de agricultura biológica. A mulher dele trabalhava no Ministério da Justiça, portanto, trabalhava no tribunal, tinha uma vida completamente estabilizada, portanto, sem qualquer tipo de problema. E de repente, não é de repente, não sabemos que as coisas não são de repente, ficou no estado em que ficou, perdeu família e perdeu tudo. Aliás, diga-se passagem que quando ele desencarnou ano passado, nós fomos à procura da família, como é óbvio, porque ficámos as únicas pessoas que ele tinha em Viseu, porque ele não era de lá, éramos nós, então tínhamos que procurar a família para tratarmos um funeral, portanto, uma série de situações burocráticas, e viemos encontrar, sim, conseguimos contactar a ex-mulher dele, que até hoje ainda não sabe onde está sepultado o senhor. E não sei se o filho saberá que o pai já desencarnou. Portanto, ficou completamente sozinho, não tinha absolutamente ninguém. E isso nos pode acontecer. E vamos prosseguir. Caiu em poder dos ladrões que o despojaram, cobriram de ferimentos e saíram deixando-o semi-morto. Ora, todos nós sabemos, efetivamente, que as coisas não acontecem por acaso. E o nosso amigo José teve a vida e o fim que teve, precisamente porque as coisas não acontecem por acaso. Ninguém se vicia do pé para a mão, não é? Obviamente que nós trazemos tendências no passado. As nossas tendências não é pelo facto de nós perdermos o corpo físico que vamos deixar de ter essas tendências. E temos que regressar para as ultrapassar. Muitas das vezes, que é o que acontece, elas não são ultrapassadas porque nós, as tentações da matéria para os espíritos imperfeitos que somos, quando não temos a nossa fé fortalecida, é um pouco complicado. Nós fazemos muitas promessas do outro lado da vida. Quando chegamos cá em contacto com as coisas, o problema passa a ser outro. Porque é muito fácil nós deixarmos os nossos vícios se tivermos fechados dentro de quatro paredes, não é? Quem tem vícios, eu já tive, ainda tenho alguns, mas posso falar de um que eu gosto imenso de falar, porque já me consegui libertar dele, dos outros ainda tenho um bocadinho de vergonha, mas eu já fumei, não é? E atenção, sempre fui criada em vez de espírito. Portanto, eu já fumei. E deixei de fumar porque, como o meu pai dizia, não há nada que uma doença benigna não resolva um problema. Então, fiquei doente, caí à cama, fiquei 15 dias de cama, um problema renal complicado, e depois o meu pai foi-me dizendo, não aproveites agora, porque durante aqueles 15 dias, com 40 de febre, 42 de febre, não apetece cigarro a ninguém, não é? Portanto, sem sair de casa, sem nada, não apetece cigarro a ninguém. E o meu pai ia-me dizendo, não aproveites agora. E aqui o orgulho funcionou um bocadinho, porque aquela coisa de pronunciar, depois é, agora vou fumar, meu pai vai cair em cima de mim, és louco, és isto, és aquilo, funciona.
funcionou e eu efetivamente, não, é agora que eu vou deixar. E deixei no meu próprio. Mas, de qualquer das formas, se eu me sentar com alguém na mesa de um café que nunca fumou, e na altura, quando comecei a deixar de fumar, quando estava com amigos que fumavam, a tentação ali estava, porque nós só somos tentados nos nossos vícios. Não é? Quem não tem vícios, que, se eu nunca tivesse fumado, ou se eu nunca tivesse bebido, a mim ter um copo, dois, uma garrafão de 5 litros de vapor, não faz absolutamente diferença nenhuma, só faz a quem tem esse vício. Não é? E eu costumo dizer, se repararem, quando nós nos predispomos a ultrapassar um determinado defeito, é quando vêm as tentações. Quando nós nos predispomos, não é? Não há tentação. Eu, quando decido emagrecer uns quilitos, o meu marido, que nunca leva doces para casa, que nunca raramente me convida para jantar, chega naquele dia e eu digo assim, vou passar, não te vou dizer mais que eu queria me emagrecer, porque senão é uma desgraça, é um bolo, é isto, é aquilo. Portanto, mas é ótimo, porque é a prova, se assim, não, vou-me decidir, eu tenho aqui, não é? Tenho aqui a prova à frente e eu vou ser capaz de ultrapassar. Se nós ficarmos fechados, não é? É fácil, não é? Por isso é que é necessário nós virmos à perna, não é? Porque no outro lado não existem as tentações materiais, só aqui aquelas existem. E, portanto, é aqui que eu tenho que provar que, efetivamente, eu consegui ultrapassar aquela dificuldade. E depois esquecemos que temos também as nossas companhias espirituais, não é? Porque, vamos lá ver, eu tenho um vício, eu perco o meu corpo físico, desencarno, mas o vício está no, não está no corpo, o vício está no espírito, não é? Porque é uma dependência física, com as devidas diferenças, fisicamente é fácil de ser tratada. A dependência química é mais facilmente que a do álcool. A do álcool precisa de mais acompanhamento, porque a abstinência pode levar a delírios e a desencargo. Portanto, quando nós achamos que a pessoa tem que deixar de beber porque tem que deixar de beber, não é assim. Tem que ser com acompanhamento. E enquanto não tem um acompanhamento médico ou internamento, tem que ser lentamente e deixando de beber menos, porque pode levar a situações de delírio e problemas complicados que podem levar ao desencarno. Mas, se eu desencarnar, eu tenho esse vício. O vício físico, como eu ia dizendo, é fácil de tratar. O problema é aqui, quando nós estamos perante a prova, aí é que é fuma mais um, bebe mais um copo e tal, só um não faz mal. Portanto, é sinal que o vício não está propriamente no corpo. Né? O vício é psicológico, o vício é do espírito. Sendo um vício do espírito, eu perco o meu corpo e eu vou para o outro lado, o que é que eu vou querer? Não é? Continuar a alimentar-me desse vício. Como do outro lado, no plano espiritual, não existem a matéria, não existem os químicos, não existem o álcool, não existe o álcool, com quem é que eu vou ter? Não é? Com quem tem o mesmo vício na Terra. Para, pé espiritualmente, me ir satisfazendo. Não é? Daquela necessidade. Quem diz dos vícios físicos? Diz de todos os outros. Da mentira, da maledicência, do disque-disque, do andar a cortar na casaca do vizinho. Tudo isso. Portanto, nós atraímos, nós convivemos por afinidades. Já aqui na Terra é assim. A mim, podem-me convidar uma vez, neste momento, para sair e para beber um copo, que eu não vou. Não é? E a pessoa tanto me convida, tanto me convida, tanto me convida, que desiste, não é? E se eu for, até sou capaz de ser uma má companhia. E, portanto, nós juntamos por afinidades, não é? Afinizamos com as pessoas no plano espiritual, é a mesma coisa. E, portanto, não é a falta do corpo físico que vai fazer aqui qualquer diferença. E, portanto, a lei da causa e efeito, nós vimos com as nossas tendências do passado. Nada do que nos acontece é por acaso. A lei de causa e efeito dita que assim como fizeres, vais achar. E nós somos muito orgulhosos, muito egoístas, muita falta de amor. Quando nós pensamos no amor, a maior parte das pessoas liga o amor ao afeto, não é? Liga o amor ao afeto. Porque é muito fácil nós amarmos os inimigos. É? Nós amarmos os inimigos. Fazemos a caridade, ajudamos o próximo,
é fácil quando é esmola. Quando não é esmola, quando passa da esmola e do assistencialismo, é muito mais difícil. Porque implica que nós temos que abdicar de algumas coisas da nossa vida, de renunciar a alguns prazeres que temos. Porque fazer a caridade como Jesus ensina nesta parábola é muito complicado. Então, o amor ao próximo e amar é tão complicado, tão difícil. Eu falei nos indivíduos que é uma coisa muito, muito, muito difícil. Mas mesmo assim, é muito difícil amar. O amor no sentido pleno do termo, ninguém pensa que vai atingir nesta vida ou aqui na Terra. Porque a Terra é muitos pensões próprios, não é? E, portanto, nós ainda somos espíritos neste grau de evolução. E, portanto, caminhamos rumo à perfeição. Mas, a seguir à expiação e provas, ainda temos que, até lá chegar, ainda temos que passar por outros, não é? Por outros estágios de evolução. Portanto, o amor pleno consegue-se quando atingirmos os mundos divinos. Aí sim, nós seremos capazes de amar no sentido pleno do termo. Aqui não, nós vivemos na Terra para aprendermos a amar. E por isso é que, de umas vidas para as outras, uns com os outros, vamos experienciando os vários tipos de amor. O amor paternal, o amor fraternal, o amor conjugal, não é? Umas vezes vimos como pais e filhos, outras vezes vimos como marido e mulher, outras vezes vimos como amigos e vamos experimentando os vários tipos de amor. E o amor, além de amor que Jesus nos ensinou, é algo muito mais abrangente, não é só, não passa só pelo afeto. E vamos explicando, seguindo adiante. Aconteceu em seguida que um sacerdote, descendo pelo mesmo caminho, ouviu e passou adiante. Um levita, que também veio àquele lugar, tendo-o observado, passou igualmente adiante. Vamos ver que tanto o sacerdote, que era o doutor da lei, como o levita, que eram estudiosos da lei, que teriam, não é, a obrigação. Conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Não é só conhecer no sentido de ouvir falar. Não é? Quando nós conhecermos no verdadeiro sentido, nós vamos interiorizar. E ao interiorizar, essa verdade vai nos libertar. Porquê? Porque nós vamos modificar, não é? Vamos mudar. Vamos reconhecer que erramos e passar a fazer melhor. Orai e vigiai. Orai. A caridade pelo pensamento é uma forma de fazer caridade. A oração. A caridade pelo pensamento. Orar, no sentido de nós também procurarmos a ajuda, não é? Do plano espiritual, dos nossos protetores, no sentido de nos mantermos firmes nos nossos propósitos. Nós vamos decidir mudar, claro que não é tudo de uma vez, não é? Ninguém atinge a perfeição numa só vida, se nós não, basta pensarmos no conhecimento, não é? Nós não vamos saber de tudo aquilo que é possível saber na Terra numa só vida. E a do amor, muito menos. Portanto, no sentido moral e do conhecimento, não é numa só vida que nós vamos saber tudo, mas vamos começar por reconhecer e com a oração atraímos a nossa proteção por forma a nos dizer, sim senhora, assim como nós temos as nossas influências negativas, bebe mais um copo, fuma mais um cigarro, às vezes eu acho que sou eu, mas não sou, é o meu amigo, não é? Se eu quero deixar de fumar, porque é que eu vou pensar, vou fumar mais um cigarro? Não.